mais essa reunião da Brela, é a reunião que nós denominamos a reunião de Natal, e sempre é a reunião que é apresentado o resumo do simpósio internacional. Esse ano esteve o Dr. Marco Antônio, a doutora Cari, a doutora Patrícia e eu estivemos lá presentes no simpósio. E hoje será apresentado as novidades que tiveram lá nas áreas médicas, né, e na área também de cuidados paliativos, da fisioterapia, da terapia ocupacional, da reabilitação fonoaudiológica e nutricional. Nós gostaríamos de saber quem está aqui pela primeira vez. Maria Amiga, como sempre, né? Então, nós gostaríamos de pedir para você se apresentar, dizer o seu nome, de onde você está vindo e se você é familiar de algum paciente ou se você é paciente do seu nome. Meu nome é Beatriz, a gente vem de Bocoporanga e a gente tem familiar. Bom dia. Meu nome é Rosângela Cohen, eu sou de São Paulo mesmo, e é o meu marido que tem esclerose lateral. Bom dia, meu nome é Carolina, eu sou estudante do sexto semestre de enfermagem. Bom dia, eu venho de Vitória, no Espírito Santo, e sou paciente. Bom dia, meu nome é Fernando, de Belo Horizonte, e o meu pai fechou o diagnóstico essa semana também. Bom dia, meu nome é João, eu sou acompanhante de paciente. Bom dia, meu nome é Maria e meu esposo que tem esclerose, ela. Bom dia, meu nome é Rose, eu sou acompanhante e familiar da Edilene. Bom dia, meu nome é Edilene, eu sou paciente. Sou de Osasco. Muito bem. Bom dia, gente, eu chamo Denis, eu trabalho com paralisia cerebral. Vocês que estão vindo pela primeira vez, sejam bem-vindos. Existe uma figura de linguagem que se diz que receber um diagnóstico de esclerose lateral amiotrófica é como se tivesse soltado uma bomba na sua cabeça, né? O que muitas pessoas referem é: de repente eu me sinto dentro de um quarto escuro. Eu não sei aonde está o interruptor, não sei para onde estão as saídas, o que eu devo fazer a partir desse momento, né? E a Brela, ela foi criada exatamente para isso, para permitir, para dar informação necessária para que a pessoa que teve o diagnóstico de ela, os seus familiares e os seus cuidadores, tenham essas orientações que são necessárias após o recebimento do diagnóstico médico da esclerose lateral amiotrófica. Então, a Brela seria esta mão que vai ligar esse interruptor dessa sala e mostrar o direcionamento, as saídas necessárias para se fazer. Muito bem. Então, vamos começar, de fato, a nossa reunião.